Olá, sejam bem-vindos ao curso O Colapso da Democracia no Brasil, 5 anos do Golpe, da série de cursos Emergências, organizado pela editora Expressão Popular e pela Fundação Rosa Luxemburgo. Meu nome é Reinaldo e eu vou estar apresentando a aula de hoje. Essa é uma aula aberta, está sendo transmitida via YouTube e Facebook nas redes da editora Expressão Popular e da Fundação Rosa Luxemburgo. E também no Facebook dos companheiros do MST, da Carta Maior e da Tutamaia TV. Os 300 primeiros inscritos também tiveram acesso ao ambiente do Zoom, né? E vão receber um exemplar do livro no final do curso e um certificado de participação com horas. Só lembrando que para receber esse certificado, você precisa ter a participação mínima de 2 aulas. O link do formulário com a lista de presença já está disponível aqui no chat do Zoom, só para os inscritos no curso, e vai ficar aberto apenas durante a aula. Então, vocês não esqueçam de preencher, beleza? A gente tem aqui uma novidade boa para os 300 inscritos que estão presentes aqui no Zoom. Todos vocês receberam um cupom de desconto de 20% nos livros da Expressão Popular. E eles podem ser adquiridos através da livraria virtual da editora. Para usar, é só acessar ou cadastrar sua conta no site da editora com o mesmo e-mail utilizado no preenchimento do formulário de inscrição do curso e, no final da compra, digitar o cupom EMERGÊNCIAS sem acento. Ressaltando que esse cupom é restrito só para os inscritos no curso que estão acompanhando a aula aqui pelo Zoom. O curso Emergências é uma proposta de formação popular, então a gente quer que vocês participem com a gente, compartilhem, estudem. A gente também quer que vocês deixem suas perguntas no chat, tanto aqui do Zoom, como no chat do YouTube, do Facebook, que a gente vai ter um bloco só para perguntas e respostas. Falando um pouquinho sobre a dinâmica da aula, a gente vai ter na sequência nosso bloco de exposição com a convidada de hoje, que vai ter uma duração próxima a 1 hora. E, por fim, a gente vai ter a nossa rodada de perguntas, onde ela vai tirar as dúvidas que vocês mandarem para a gente aqui no chat. Esse terceiro módulo do curso tem como tema a obra O Colapso da Democracia no Brasil, escrito por Luiz Felipe Miguel. E hoje a gente conta com a participação mais que especial de Maria Caramés Carlotto, que é formada em Ciências Sociais pela USP, fez mestrado e doutorado no programa de pós-graduação em Sociologia da mesma instituição, e atualmente é professora do Centro de Engenharia e Ciências Sociais da Universidade Federal do ABC, onde ela integra o programa de pós-graduação em Economia Política Mundial e os bacharelados em Ciências e Humanidades e Relações Internacionais. E, além de coordenar o grupo de pesquisa Mudança Estrutural do Espaço Intelectual Brasileiro, ela também foi presidente da Associação dos Docentes da UFABC. Agora, dando início ao nosso curso, a gente queria dar as boas-vindas à nossa convidada. Lembrando que durante toda a exposição vocês podem enviar suas perguntas pelo chat do Zoom e também nos chats do YouTube, Facebook da Expressão Popular ou da Fundação Rosa Luxemburgo. Professora, bem-vinda. Obrigada, Reinaldo. Boa noite a todos. Boa noite, Thiago, Luiz Felipe, que tá aqui, e a todos os 119 participantes aqui do Zoom e os que estiverem assistindo pelo YouTube e outros canais do Facebook, pela rede afora, né? Eu queria começar, então, agradecendo a Editora Expressão Popular e a Fundação Rosa Luxemburgo pelo convite para participar desse curso tão oportuno, né, pela forma e pelo conteúdo. Ou seja, um curso aberto, virtual, portanto amplamente acessível para falar da crise democrática no Brasil, tomando como mote, né, o excelente livro do Luiz Felipe Miguel, O Colapso na Democracia no Brasil. Quando eu recebi o convite, eu aceitei imediatamente, porque eu considero
né, já vou mesmo elogiar, o Luiz Felipe, um dos melhores analistas políticos contemporâneos, eu tenho certeza que eu não sou a única pessoa que pensa assim, e eu sigo sistematicamente as análises que ele faz, através de textos, né, as intervenções no Facebook, mais recentemente alguns textos que ele tem publicado na Folha de São Paulo, porque em geral eu concordo tanto com as análises quanto com as consequências práticas que derivam delas, né? E isso se deve ao fato de que eu compartilho com o Luiz Felipe de uma visão de fundo sobre a política brasileira que passa por tentar superar, né, no sentido bem dialético de incorporar, mas ir além, da perspectiva institucionalista ou institucional ou institucionalista que marca majoritariamente a visão sobre democracia no Brasil com consequências do ponto de vista da ação política, né, excessivamente presa a uma correlação de forças dada no interior das instituições, sem uma preocupação mais intensa de mudar essa correlação de forças através de uma luta propriamente na sociedade, né? Dito isso, eu preparei, como o Reinaldo já adiantou, uma intervenção de mais ou menos uma hora, que eu vou tentar até reduzir para que a gente tenha mais tempo de debate, porque eu acho que funcionou bem, né? Eu acompanhei a última aula, eu acho que funcionou bem ter bastante tempo de interação. Para guiar um pouco vocês, eu organizei essa minha intervenção inicial em duas partes, tá? Na primeira, eu quero justamente retomar a análise do Luiz Felipe Miguel sobre o golpe de 2016, sistematizada no livro Colapso da Democracia no Brasil, para explicitar justamente essa concepção política, né, sobre a democracia que, de fundo, que eu comecei mencionando, né? Ou seja, eu quero começar reconstituindo essa concepção para, a partir daí, explicitar como é que a gente pode pensar caminhos para a reconstrução democrática no Brasil, que é o tema da segunda parte da minha intervenção. Então, eu quero primeiro explicitar a visão de fundo que organiza a análise do Luiz Felipe, com a qual eu compartilho, para, na segunda parte, derivar algumas reflexões sobre possíveis saídas para a retomada da construção democrática no Brasil. Então, indo assim, então, nessa primeira parte, vocês devem se lembrar, eu fiz uma intervenção que dialoga tanto com o livro quanto com a aula que o Luiz Felipe deu na última quarta-feira, né? Então, vocês devem se lembrar que o Luiz Felipe terminou a intervenção dele na aula passada chamando atenção para o fato de que o processo de retomada da construção democrática pós-golpe de 2016 passa necessariamente por uma reconstitucionalização do país, que só pode acontecer plenamente a partir de um processo de mobilização popular. Ele insistiu que, para que as instituições funcionem, né, e aqui eu estou falando aspas por minha parte, né, é preciso uma pressão social das forças populares, mas isso não é uma disfunção das instituições, ou seja, elas serem pressionadas de fora para que elas possam funcionar. Isso é da própria essência da política. Ou seja, as instituições sozinhas, elas são vazias, elas dependem da correlação de forças que querendo ou não, está fora delas, né? Ou se expressam nelas, mas que refletem essa mobilização popular. Ele chegou a bater na tecla, já no debate, que não existe uma dicotomia entre lutar nas instituições ou fora delas, porque o funcionamento das instituições depende da luta social mais ampla, ou seja, da correlação de forças na sociedade, entre os grupos, né, principais que estruturam, que estão aí nessa estrutura social. Essa forma de pensar a política, que atenta para o conteúdo social das instituições, ou seja, que concebe as instituições políticas como intrinsecamente conectadas com a sociedade e, portanto, como dependente delas, não é unânime, muito pelo contrário. Vocês me escutam, gente? Vocês estão me ouvindo bem? Tá. Hoje, o que pauta a maneira como enxergamos a democracia no país é uma visão excessivamente institucionalista, ou seja, que pensa as instituições políticas como uma realidade em si mesma. Portanto, apartadas da sociedade e das forças sociais que atuam nela. Nós estamos assistindo, nessas últimas semanas, um forte debate sobre crise institucional, equilíbrio de poderes, disfunções, e o pressuposto dessas análises, que são muito difundidas na mídia, no meio político,
e na academia é que as instituições têm uma função fixa e todo o problema deriva de um certo desvio dessas funções institucionais. Ou seja, o problema estaria no fato de que as instituições estariam indo além da sua função e não no conteúdo do que elas estão fazendo. Ou seja, qual é o impacto disso na sociedade. Essa visão, né, excessivamente institucionalista da política marcou, como o Luiz Felipe chamou atenção no livro Colapso da Democracia no Brasil, a forma como se compreendeu o que se convencionou chamar de transição democrática no Brasil, né? E, na verdade, eu diria mais, né? A difusão dessa visão formalista da política no Brasil se confunde com a própria transição democrática, entre aspas, e está na raiz não só dessa crise, da crise dessa transição, ou dessa construção democrática, como na nossa incapacidade, e aqui eu estou usando nossa, no sentido, né, aí generoso, né, dos analistas, da nossa incapacidade de traçar uma saída dos analistas e dos atores políticos, principalmente, né? Na nossa incapacidade de prever o golpe de 2016 e de traçar uma saída clara para essa crise. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, essa visão excessivamente formalista, ela se difundiu a tal ponto que ela pauta não só, né, os analistas acadêmicos, como aqueles que estão aí na mídia olhando a forma como a política funciona, como os próprios atores políticos, né? A gente lembra-se, quem lê o livro do Luiz Felipe vai lembrar que ele chama muito a atenção para o fato de que o PT se prendeu a uma correlação de forças dadas na instituição porque abriu mão, né, de atuar pesadamente na sociedade como ele fazia, né? Principalmente na década de 80, quando ele desiste de ser um partido eleitoral e vai construir movimentos sociais que, ao fim e ao cabo, vão desembocar na Constituição de 88, não só por obra do PT, mas também por obra dele, né? Em outras palavras, assim, o que eu quero dizer é que foi o predomínio dessa visão que privilegia a política como uma esfera esterilizada, para usar uma palavra do nosso contexto pandêmico, porque esterilizada porque separada da economia, da sociedade, que levou grande parte das forças progressistas, incluindo aí parte importante da ciência política, a uma visão muito ingênua sobre a política brasileira, né? Numa aposta cega de que a democracia estava consolidada. O Luiz Felipe chega a mencionar, muito curioso, eu não conhecia, a introdução do livro de um cientista político de 2016, que diz: a democracia no Brasil está completamente consolidada. Ou seja, a gente tinha uma ilusão que está ligada a essa visão desenraizada da política, né? Que nos tornou incapazes, como eu disse, de prever e de reagir ao golpe de 2016. E eu estou batendo nessa tecla porque seria muito ruim se essa mesma visão nos tornasse incapazes, de novo, de prever e reagir a um aprofundamento desse golpe nesse atual contexto, né? O Luiz Felipe, no livro, diz, né, na página 15, bem no início, que parte importante da resposta do porquê que o regime democrático no Brasil, né, e o sistema de direitos no país ruiu em tão pouco tempo, né, parte da resposta do porquê que esse sistema democrático e de direitos se destruiu em tão pouco tempo, reside nas relações de força entre os grupos sociais e na maneira pela qual as nossas instituições, isto é, as instituições da democracia eleitoral inaugurada após o golpe militar e hoje fraturada, as expressam. O que ele está querendo dizer é que a resposta para a crise que a gente vive está na relação de força entre os grupos sociais e na forma como as instituições expressam essas relações de força. Ou seja, a resposta só pode estar para além dessa visão ingênua de que é possível pensar as instituições políticas e a democracia sem pensar a sociedade aonde elas estão enraizadas, né? Essa visão ingênua, né, da política como uma esfera em si é tributária da visão liberal que privilegia a igualdade formal, jurídica, em detrimento da igualdade material substantiva, que é um outro tema que está no livro do Luiz Felipe, que apareceu bastante na aula passada, principalmente no debate, né? Então, é uma forma de pensar a política que se difundiu junto com o liberalismo no Brasil. Isso tem uma história que remonta, que, falando de modo bem superficial para me fazer entender,
mas que remonta à tentativa dos Estados Unidos de controlar a maneira como o pensamento social brasileiro, né, o pensamento social se organiza na periferia do capitalismo, incluindo o Brasil, portanto, e especialmente no contexto de transição democrática, né, do que se convencionou chamar de transição democrática. Por isso que eu disse que se confunde com a própria transição, né? No terceiro capítulo do Colapso da Democracia no Brasil, o Luiz Felipe analisa a recomposição da direita no Brasil. Em suma, ele vai mostrar como a extrema-direita brasileira deriva basicamente de três vertentes, né? O ultraliberalismo, né? O libertarianismo, o fundamentalismo religioso e o anticomunismo. Eu vou abrir um parênteses, que no último livro da Wendy Brown, né, Nas Ruínas do Neoliberalismo, ela faz um esforço muito interessante para reconstruir de que maneira essas diferentes vertentes da extrema-direita, que não são exatamente as mesmas nos Estados Unidos, mas são muito próximo, né, ou seja, o liberalismo com um conservadorismo de costumes, né, de caráter político e religioso, como é que eles se conectam intrinsecamente e não casuisticamente. Então, ela vai retomar o pensamento do Hayek e, no fundo, a desconfiança que o Hayek tem em relação à capacidade das ciências de pensarem, das ciências pensarem a sociedade racionalmente, para reafirmar a organização espontânea da sociedade, né? Seja essa organização de tipo econômico, seja de tipo tradicional, né? Com o predomínio da família e por aí vai. A gente pode aprofundar isso no debate, se vocês quiserem, eu não vou entrar aqui, eu só queria fazer esse parênteses, porque eu acho interessante a reflexão da Wendy Brown. Mas voltando, né? Dessas três correntes, o Luiz Felipe dedica uma boa parte à análise do ultraliberalismo, que ele corretamente chama atenção para o fato de que não tem tanta base social, mas que busca essencialmente reconceitualizar o debate político, incidindo sobre os formadores de opinião, os analistas, os intelectuais em geral. Então, o objetivo é analisar como é que esse ultraliberalismo reconfigura a forma como a gente organiza o debate político, né? E ele, na página 99, apresenta de uma maneira muito sintética, mas, a meu ver, muito precisa, como é que isso vai das redes sociais, ou seja, eles ocupam tanto os meios de comunicação de massa tradicionais, porque eles abrem espaço para esse pensamento, quanto as redes sociais, através de um uso muito eficiente desses espaços. A partir daí, eles vão conquistando espaço em editoras e no mercado editorial de maneira geral, e impactando inclusive as universidades, né? E ele chama atenção, também corretamente, que no centro da difusão dessa visão ultraliberal estão as fundações privadas, especialmente estadunidenses, né, com a Atlas Network à frente, que financiam os think tanks ultraliberais. Esse movimento, que está na origem da difusão do ultraliberalismo no Brasil, é, na verdade, e aqui eu queria chamar atenção para isso, parte de uma segunda onda de difusão de visões liberais sobre a política no Brasil, né? Na minha pesquisa sobre think tanks liberais na América Latina, eu concluí que você tem duas gerações de think tanks, né, liberais na região. Uma primeira coincide com a crise das ditaduras no continente, né? Então, eles surgem nos anos 70 até meados dos anos 80. Essa é a primeira onda, né? Depois você tem um longo intervalo e eles voltam a surgir, ou seja, os think tanks, né, voltam a ser criados nos anos 2000, mas com um perfil distinto, né? Então, os think tanks liberais de primeira geração, eles são mais concentrados na produção de pesquisas, né? São mais acadêmicos, mais voltados para incidir nesse debate mais acadêmico, né? Mais mediado, vamos chamar assim. Enquanto a segunda geração, os think tanks de segunda geração se voltam para a difusão de visões. Eles não são think tanks de pesquisa, né? Eles são think tanks de propagação divisões. Mas o que eles têm em comum? O financiamento norte-americano, né? Então, na primeira geração, né, o que vai ser financiado, basicamente, é uma reconfiguração das ciências sociais,
né, através do financiamento de pesquisadores, com seus mestrados, doutorados. Tem muitos trabalhos sobre isso, né, também não vou me aprofundar porque eu não teria tempo. E na segunda geração, você financia basicamente influencers digitais, tá? É claro que a primeira geração é muito mais sofisticada, infinitamente mais sofisticada, eu diria. Mas existe algo em comum que passa justamente por uma visão liberal que quer, em última instância, negar a influência das relações de força na sociedade, ou seja, das estruturas de classe, de raça e de gênero, como constitutivas da esfera política. Ou seja, no fundo, o objetivo é desenraizar a política, né, da sociedade. Essa visão está na origem da cisão entre ciência política e as demais ciências sociais, economia, antropologia e sociologia. O surgimento da ciência política remete, né, como disciplina no Brasil, é desse período, e remete à profissionalização das ciências sociais nos anos 70, por ação, de um lado, do próprio regime militar, através da reforma universitária de 68, a criação dos programas de pós-graduação, que deu corpo a uma política científica no Brasil, nesse período, né, com muito baseada em disciplinas, né, no modelo norte-americano, e de outro, a atuação das agências internacionais, marcadamente as agências estadunidenses de financiamento às ciências sociais, né? Então, a Ford, a Rockefeller, a Carnegie e, em menor medida, até a USAID, né, que a gente chama aqui no Brasil de USAID. Esses movimentos consolidaram, de um lado, um tipo de ciência econômica muito próxima do liberalismo nos seus diferentes matizes, né? E um tipo de ciência política que, justamente partindo desse mesmo veio liberal, pensa a democracia numa chave, como eu já disse, excessivamente formal e ingênua até, né? De regras relativamente autônomas que passam apenas pela igualdade formal, né? Sem atentar para as desigualdades no interior da sociedade, as desigualdades materiais, né? É interessante que a consolidação desse novo campo nas ciências sociais, né, a consolidação dessas novas ciências sociais segmentadas, né, onde a economia, a política e a sociedade aparecem como dimensões autônomas, a serem estudadas por disciplinas autônomas, né, a mais recente delas, relações internacionais, cuja história aí remete aos anos 90, rompe com uma tradição onde essas dimensões... Não, uma tradição nacional de pensamento social onde essas dimensões não apareciam como dimensões estanques, né? E essa ruptura com essa tradição do pensamento social brasileiro, que analisava, né, a sociedade, a política, como dimensões intrinsecamente conectadas, ela se dá tanto por meio da afirmação de uma nova concepção, né, que, obviamente, se deu por meio de financiamentos pesados, como eu já mencionei, né? Então, é uma nova concepção mais moderna, mais internacionalizada e muito bem financiada pelos Estados Unidos, né? Onde essas dimensões aparecem segmentadas, quanto pelo fato de que a democracia perseguiu ativamente os pensadores dessa primeira geração das ciências sociais, né? Que justamente trabalhavam com essas dimensões de maneira mais integral, né? Então, só para citar alguns, né? Abdias Nascimento, Florestan Fernandes, Celso Furtado, Caio Prado Júnior, né? Os três primeiros exilados e demitidos ou não admitidos, né? E o último, além de tudo isso, preso, né? Só para ficar aí em alguns exemplos, mas podia citar vários outros, né? Esses autores, e eu estou aqui usando no masculino porque eles eram majoritariamente homens, né? Vou voltar a isso na segunda parte da minha intervenção. Apesar deles atuarem em diferentes campos, então é óbvio que tinha uma certa autonomia, né? O Celso Furtado muito mais na economia, o Florestan atuando na sociologia, o Caio Prado na história. Mas apesar deles atuarem em diferentes campos, esses campos dialogavam entre si, né? E mais do que isso, eles não segmentavam a reflexão sobre a política, né, da reflexão sobre a economia e sobre a sociedade. Eles colocavam no centro da reflexão, para todos esses autores,
a noção de formação social. Ou seja, o Brasil era uma formação social específica, né? E isso tinha impactos sobre a política, sobre a economia, né? Sobre a cultura, a organização social. Então, de Gilberto Freire, passando por Sérgio Buarque, Florestan, Fernando Henrique, até autoras brilhantes como a Lélia Gonzalez, por exemplo, pra, né, só para ficar nessa geração aí que foi muito impactada pelo golpe de 64, o problema sempre foi, em última instância, a especificidade brasileira, né? É, que mesmo que eles muitas vezes trabalhassem, né, sob o paradigma da falta, ou seja, o Brasil é o que a negação da Europa, por exemplo. Então, a nossa especificidade é o que falta. Mesmo que eles trabalhassem com esse paradigma, né, aos poucos isso foi sendo abandonado, esse paradigma da falta, muito conectado, né, à teoria da modernização, ele vai sendo abandonado justamente para afirmar a especificidade da formação social brasileira como algo em si, que deveria ser compreendido por uma teoria social propriamente nacional, né? A tese de que o subdesenvolvimento não é uma etapa, mas é uma formação social em si mesma, né? E que vai ganhar sua forma acabada na teoria da dependência é a expressão máxima disso, eu diria, né? Então, com todas as implicações que isso tem, por exemplo, o papel que o racismo cumpre no nosso capitalismo, né? Para ficar aí com Abdias Nascimento, Lélia Gonzalez, isso é próprio desse momento, o próprio Florestan também trabalhou isso. A ideia aí, né, de que o patriarcado, a sociedade patriarcal é constitutiva, o patriarcado é constitutivo da sociedade brasileira, daquilo que ela tem de mais intrínseco, que é a tese da Lélia Gonzalez. Todas essas vertentes, elas expressam esse esforço de pensar desde dentro a nossa experiência social, tá? As ciências sociais que vão se consolidar no Brasil do pós-golpe de 64, né, vai pensar de maneira distinta, né? Em vez de, ou seja, vai assumir uma perspectiva que pensa o Brasil a partir de uma teoria geral, que tem como norte, como horizonte, e norte aqui é uma boa expressão, né, justamente as sociedades desenvolvidas do norte global, né? O Luiz Felipe Miguel chama atenção para isso na página 15 do livro, né, quando ele discute os limites da ideia de transição democrática, né? Então ele vai dizer, eu vou citar aqui: há uma ilusão embutida na expressão transição democrática que presume que o processo de superação da ditadura militar tem como ponto de chegada já pré-definido a democracia, por sua vez igualada a um conjunto de instituições políticas decalcadas da América do Norte e da Europa, e o seu sucesso, ou seja, o sucesso da nossa transição, se mede pelo grau de aproximação desse modelo, o grau de aproximação do modelo, né? Ou seja, da América do Norte e Europa. Essa leitura que isola as instituições e as toma como centro da vida política, né? Ou seja, como parâmetro de avaliação da democracia, foi o que tornou grande parte da ciência política brasileira e dos, né, grande parte da ciência política e dos analistas na mídia, mesmo nos partidos políticos, né, que compartilham dessa mesma visão, totalmente incapazes de prever o golpe de 2016. O Luiz Felipe Miguel, justamente, estou fazendo toda essa reconstrução para dizer que ele não compartilha dessa visão, né, ingênua. E nisso nós estamos totalmente de acordo. E não por acaso, eu entendo que ele vai buscar no Florestan Fernandes, embora não só, mas a influência do Florestan é muito presente aqui, eu acho, no colapso da democracia no Brasil. Depois o Luiz Felipe pode me desmentir se ele achar que eu estou forçando a mão, mas eu acho que ele vai buscar no Florestan Fernandes uma concepção de democracia que recoloca a noção de formação social no centro da reflexão, né? O Florestan Fernandes, na Revolução Burguesa no Brasil, vai desenvolver justamente o conceito de democracia restrita, que reaparece aqui no colapso da democracia no Brasil, né? Que a meu ver, e eu acho que na visão do Luiz Felipe também, é central para entender o golpe de 2016,
porque ele representou, em última instância, um veto à participação de qualquer força popular auto-organizada ou com algum nível de auto-organização, algum nível, né? Não precisa ser uma auto-organização desde baixo, mas existia ali um veio de auto-organização na política geral. Né? Eu não vou reconstituir aqui todo o argumento do Florestan Fernandes, porque isso ia me tomar muito tempo e eu quero que a gente vá para o debate logo. Né? Mas, em suma, ele vai dizer que a burguesia, informações sociais dependentes como a brasileira, não se forma em contraposição à oligarquia, ao passado, né? E às suas formas autoritárias de dominação, né? de dominação social. Ou seja, informações dependentes, o Florestan, ele usa mais ou menos essa imagem. E na Europa, informações sociais não dependentes, né, informações sociais do centro do capitalismo, a burguesia ela é uma força social revolucionária porque ela se volta contra o passado. Né? Então, o grande objetivo é derrotar as forças feudais. Informações sociais dependentes, a burguesia se volta contra o futuro. Ou seja, ela se une à oligarquia para derrotar um inimigo comum, que o Florestan vai dizer, no passado era o escravo, hoje são os pobres das periferias e dos campos. Né? Então, informações sociais dependentes, né? A relação de exploração do centro, né? Do centro do capitalismo em relação à nossa economia, deixa muito pouca margem de manobra para a distribuição de ganhos sociais, da atividade econômica, em qualquer coisa que se pareça com o estado de bem-estar social ou uma mínima ordem de direitos que qualquer democracia constitui. Por mais frágil que seja, ela avança nessa direção porque isso beneficia a maioria do povo, né? Vamos chamar assim, para usar uma expressão bem, bem sintética. Né? Aqui, justamente porque não existe essa margem de manobra, ela vai se associar à oligarquia e às formas arcaicas de dominação para conseguir manter taxas de superexploração do trabalho, através de duas operações essenciais. E aqui sou eu interpretando Florestan. Florestan diz mais ou menos isso, mas não exatamente isso. As duas operações principais, né, que vão ter reflexo justamente nesse autoritarismo político, mas elas, as duas operações essenciais, elas são da ordem social. A primeira é a racialização de grandes contingentes da população e a imposição de um regime de superexploração do trabalho, escravocrata num primeiro momento e depois de informalidade num segundo momento, né, que é constitutivo da nossa formação social. E a segunda é a exploração do trabalho feminino, né, ou seja, do trabalho reprodutivo, e não só reprodutivo sexualmente, mas reprodutivo no sentido marxista do termo, né, através da imposição de uma divisão sexual do trabalho estrita, né, e do controle dos corpos inerentes a sociedades fortemente patriarcais como a nossa. Essas duas operações sociais, elas só se mantêm através de uma esfera política muito controlada. Né? E esse é o sentido da ideia de democracia restrita. Né? Não se tolera absolutamente nenhum desvio em relação a esse controle social muito específico, né? Muito específico, muito estrito. Tá? Nesses contextos, então, o objetivo maior da burguesia ou das classes dominantes não é combater a oligarquia e se afirmar como força modernizadora, mas se aliar à oligarquia para manter sob controle, como eu já falei, o inimigo comum. Né? O que o Florestan vai chamar, elas se voltam para um controle estrito do futuro. Né? Ou seja, né, a associação de dominantes não tolera nenhuma forma de organização popular típica das democracias.
a única forma de atuação aceitável é aquela que respeita esses limites estritos da sociedade burguesa periférica, que coloca a maioria da população, negros, pobres e mulheres, em uma posição subalternizada e estritamente controlada. Por isso, né, para essa visão, a democracia no Brasil ela funciona em ciclos, né? E eu vou citar o Florestan, porque é muito interessante o que o Florestan vai dizer sobre isso, né? Então, ele diz, a importância da análise está num fato simples. Dessa análise estrutural da democracia. Ela permite detectar um drama crônico, que não é da essência do capitalismo em geral, mas é típico do capitalismo dependente. As impossibilidades históricas, e ele está falando da impossibilidade da democracia, formam uma cadeia, uma espécie de círculo vicioso que tende a repetir-se em quadros estruturais subsequentes. Como não há ruptura definitiva com o passado, a cada passo este se reapresenta na cena histórica e cobra o seu preço, embora sejam muito variáveis os artifícios da conciliação. Ou seja, ele diz basicamente, né, aqui que eu quero chamar a atenção, que se a gente fosse para uma análise estrutural desse tipo, era previsto, né, pelo ciclo das impossibilidades históricas da democracia, né, que as burguesia ou as classes dominantes exerceriam em algum momento o seu poder de veto caso o abalo estrutural não fosse muito profundo, ou seja, se a gente não rompesse com essas cadeias estruturais de reposição histórica. E aqui começa a segunda parte da minha intervenção, que eu espero que eu termine em menos de uma hora, né? Que gira em torno justamente de... Bom, à luz desta leitura, né, estrutural, social, da democracia, como é que a gente pode pensar a possibilidade de retomada de um processo de construção democrática? Né? E eu estou aqui tomando cuidado de usar bem a expressão que o Luiz Felipe usou, né, no livro, ele chama atenção para isso, é a retomada de um processo de construção da democracia, né, porque ela estava em construção quando ela foi interrompida, ela não era uma democracia consolidada. Né? Então, a segunda parte da minha intervenção gira em torno disso e toma como referência essa leitura estrutural da democracia e da sociedade brasileira. Então, quem lê o livro do Luiz Felipe, Miguel, ou ouviu a última aula, vai encontrar ecos claros dessa visão que pensa a democracia para além das instituições. Na verdade, isso é a estrutura, né, do livro. Ele chama atenção para a maneira como a política se articula com a sociedade, em especial com as desigualdades sociais. Né? Nesse sentido, o Luiz Felipe abre o livro dele chamando atenção para o fato de que os grandes derrotados do golpe de 2016 não são as instituições, né, que a mídia, dia sim, dia também, lamenta por estarem fragilizadas, ameaçadas, né, e, enfim. Os grandes derrotados, né, o Luiz Felipe vai lembrar, são justamente as mulheres, a população negra, os povos, e aqui eu estou praticamente citando a primeira página do livro, né, os povos indígenas e a comunidade LGBT, ou seja, todos aqueles que sofrem com o refluxo das políticas governamentais de enfrentamento dos padrões históricos de opressão social definidos por gênero, raça, sexualidade e classe. Isso aqui eu estou citando o livro do Luiz Felipe. E aqui eu quero, a partir daí, desenvolver um argumento relativamente autônomo, né, em relação ao livro. Né? Porque o Luiz Felipe chama atenção com razão, eu falei, acho que enquanto a gente estava aqui na conversa preliminar, que eu tinha baseado muito a minha intervenção num diálogo com o livro, né? Que eu enfim, resolvi fazer dessa maneira, porque eu acho que funciona bem para quem está seguindo o curso. Né? Então, no livro, O Colapso da Democracia no Brasil, o Luiz Felipe Miguel chama atenção com razão, a meu ver, para o caráter ambíguo da Constituição de 88 e dos governos petistas, né? Os quatro governos petistas, incluindo o não terminado,
né? Ou seja, em última instância, ele vai dizer que eles geraram avanços e mudanças, mas no frigir dos ovos, não foi suficiente para romper com os padrões históricos de dominação e de estruturação da sociedade brasileira. Em grande medida, ele tem razão, e o golpe de 2016 está aí para provar a força dessas estruturas, ou seja, dessa reposição desse padrão estrutural, né? Se não bastasse o golpe de 2016, o governo Bolsonaro reflete de maneira assim, muito cristalina a reposição desses padrões, né? É um governo de homens brancos, ricos, homens brancos, ricos, né, apoiados no agronegócio, no capital rentista. Nada mais atávico, né, na sociedade brasileira do que isso, né? Aquela foto do jagunço, né, assim, queimar Borba Gato é pouco, né, do que merecia aquela foto do dia do agricultor. Mas, voltando aqui para o meu argumento, que esse quadro, né, assim, da força dessas estruturas atávicas da sociedade brasileira, embora seja verdade que as políticas não tiveram, digamos, força para impor uma nova organização estrutural, o meu argumento é que eu acho que numa sociedade onde essas estruturas são tão cristalizadas e há tanto tempo, né, qualquer mini movimento tem um potencial revolucionário, ou seja, revolucionário no sentido de transformar essas estruturas, não necessariamente, né, de instituir uma sociedade propriamente socialista, mas uma sociedade que seja capaz de romper com esses padrões históricos. Ou seja, é como se as estruturas fossem tão sedimentadas, né, que qualquer mudança, qualquer movimento tem o potencial de gerar um abalo sísmico, né? Eu acho que esse argumento, né, faz a gente olhar para a Constituição de 88 e mesmo para os governos do PT e para parte das políticas que o Luiz Felipe chama atenção no livro dele, né, as políticas para as mulheres, de combate à desigualdade racial, de cotas na universidade, ou seja, né, esses processos sociais, se eles não tiveram a força de alterar definitivamente as estruturas da sociedade brasileira, o meu argumento é que aí tem um potencial que a gente deveria explorar, porque qualquer saída, justamente porque precisa ser estrutural, passa por aprofundar e por explorar politicamente o sentido dessas pequenas ou grandes transformações, dependendo da perspectiva que você adota, né? O fato é que o Brasil viveu desde a Constituição Federal de 88, mas com mais força nos governos do PT, um processo de inclusão social inédito. E não só por programas sociais que deram acesso a um novo patamar de consumo, que o Luiz Felipe, ao mesmo tempo, critica, mas também reconhece que não é pouca coisa, justamente porque é uma análise sofisticada que ele faz desses programas de inclusão social pelo consumo, mas não foi só por meio dessa inclusão pelo consumo. Também houve uma inclusão por meio de direitos, e particularmente o direito à educação. A Constituição de 88 ampliou a vinculação constitucional do orçamento para a educação, assegurada numa PEC, numa emenda constitucional de 83, né? Ou seja, ela amplia a vinculação constitucional desse orçamento para financiar políticas educacionais, o que garantiu pela primeira vez na história patamares mínimos de investimento em educação. Esse processo se fez sentir, sobretudo, a partir do controle inflacionário de 94, que até então você tinha uma previsão orçamentária que se corroía ao longo do ano, né? Essa década, né, pós-controle inflacionário, né, nessa primeira década, esse financiamento mínimo, né, em patamares mínimos para a educação, se refletiu na universalização do acesso à educação básica. Como resultado, né, para dar um dado, poderia dar vários outros, mas vou aqui ficar só num dado, né? A taxa de analfabetismo da população brasileira, né, caiu drasticamente se a gente for considerar os dados do censo, né? Lembrando que o último censo é de 2010.
Então, se a gente tomar a população masculina, né, de pessoas com 15 anos ou mais, em 1970, 30% dos homens com 15 anos ou mais do Brasil eram analfabetos. Em 2010, esse valor caiu para 13,8%. É alto? É muito alto. Mas se a gente considerar que ainda tem uma cauda, né, demográfica, a gente vai ver como isso caiu drasticamente, né? Na população feminina, o avanço é ainda mais surpreendente. Em 1970, 36% das mulheres eram analfabetas. Em 2010, isso cai para 13%. Lembrando que é toda a população, né? Então, a cauda se reflete nesse número. Se a gente pegar quem tem de 10 anos ou mais, a taxa de analfabetismo global, ou seja, se a gente incluir, né, descer ainda mais, né, pegar a população ainda mais jovem, a taxa de analfabetismo global em 2011 era de menos de 8% da população. É alto? É muito alto. Mas isso impacta em termos do acesso à capacidade discursiva, né, de compreensão, de formulação e de elaboração da experiência, né? Além disso, a inclusão de mulheres e da população negra, de pretos e pardos, no ensino superior, pelas políticas de cota nas instituições públicas e pelas políticas de acesso nas instituições privadas, é absolutamente surpreendente nessa última década, né? Pegando aí não o impacto de 94 a 2004, mas de 2003 para frente, né? Para dar um dado que resume essa pequena revolução, as mulheres negras são hoje o grupo demográfico mais numeroso nas instituições públicas de ensino superior. Elas representam 27% do alunado contra 25% de homens brancos, 25% de mulheres brancas e 23% de homens negros. Veja, o que eu estou dizendo é que o grupo social que está na base da estrutura social brasileira, racista e patriarcal, é hoje o grupo mais numeroso no ensino superior público, que é justamente o espaço que garante acesso às posições privilegiadas de poder. Não é possível imaginar que isso não vai ter impacto algum nos conflitos sociais e políticos, né? O Luiz Felipe chama atenção no livro dele para o papel que os afetos de ressentimento cumprem na mobilização da extrema-direita no Brasil. Os afetos que derivam da perda de pequenos privilégios, como o de ser branco numa sociedade racista e o de ser homem numa sociedade sexista e patriarcal. E ele tem toda a razão, né? E aí, com isso, eu vou caminhando para o final. Se a gente pegar os dados do último Datafolha, feito em julho de 2021... no início de julho, é o último Datafolha que está disponível integralmente, tá? Considerando o primeiro turno, a intenção de voto em primeiro turno no Jair Bolsonaro, entre os homens, a intenção de voto no Jair Bolsonaro é de 25% no primeiro turno, e entre as mulheres é de 13%. Para os que ganham até 2 salários mínimos, a intenção de voto no primeiro turno nele é de 14%. Para quem ganha mais de 10 salários mínimos, é de 21%. Entre os pretos, porque o Datafolha trabalha com as categorias autodeclaradas, as categorias do IBGE de autodeclaração de cor, tá? Então, entre os pretos, a intenção de voto no Bolsonaro é de 19%. Entre os pardos, é de 24%. E entre os brancos é de 30%. Se a gente considerar quem não votaria no Bolsonaro de jeito nenhum, entre os homens é 54%. Entre as mulheres, 63% não votaria nele de jeito nenhum. Se a gente considerar as categorias de cor, entre os pretos, 68% não votaria no Bolsonaro de jeito nenhum. Entre os pardos, 61%. E entre os brancos, só 53%. Tá? Indo além, aí com isso eu já estou concluindo, né? Se a gente olhar a resposta à pergunta se o Jair Bolsonaro tem capacidade de liderar o Brasil,
59% dos homens acha que não. Enquanto as mulheres, 67% acham que não. Entre os que ganham até 2 salários mínimos, 68% acham que a gente tem a menor capacidade de liderar o país. E os que ganham mais de 10 salários mínimos, 59% consideram que ele não... Ou seja, né, quem ganha 10 salários mínimos, 60% aproximadamente acham que ele não tem capacidade de liderar. Quase 10%. 10 pontos percentuais a menos, né? Mas o mais impressionante, eu acho, é justamente a diferença por categoria, por autodeclaração de cor, né? Entre os pretos, entre aqueles que se autodeclaram pretos pelas categorias do IBGE, 76% acham que o Bolsonaro não tem condição de liderar o país. Entre os brancos, só 57%. E aí, por fim, né? Os que acham que se o Congresso devia abrir um processo de impeachment. 60% das mulheres acham que sim, e só 48% dos homens acham que deveria abrir um processo de impeachment. Né? Os que ganham até 2 salários mínimos, 60% são a favor do impeachment, e os que ganham mais do que 10, só 37%. 65% dos que se autodeclaram pretos são a favor do impeachment. E entre os brancos, só 48%, abaixo da média geral. O que eu quero dizer com isso é que, apesar do apoio ao Bolsonaro estar ruindo em todos os setores sociais, é evidente que a base de sustentação do governo dele são os homens brancos ricos. E se a gente for olhar regionalmente, homens brancos ricos, sobretudo do Sul e Sudeste, embora isso esteja também mudando. Mas para ficar só nos meus dados aqui, são homens brancos e ricos a base de sustentação desse governo. Então, se a gente for partir de uma concepção que olha a democracia do ponto de vista estrutural, como eu acho que o Luiz Felipe faz, e se a gente for construir qualquer saída dentro desta concepção, é preciso fortalecer esses processos de transformação estrutural que foram iniciados, né, a partir da Constituição de 88 e que é a única oportunidade que a gente tem de subverter esses ciclos de reposição estrutural de uma democracia restrita. Né? Isso significa dizer que os movimentos de mulheres, o movimento negro, né, os movimentos populares de maneira geral, mas particularmente o de mulheres e negros, eles não são movimentos identitários no sentido de que eles cultuam uma identidade descolada da estrutura. Eles são os movimentos estruturais que têm potencial de dar substância à democracia brasileira. E parte da saída da crise que a gente vive passa por esses movimentos. Era isso que eu queria chamar a atenção aqui. Tem algumas perguntas que eu já acabei de bater o olho no chat, já vi, eu posso responder depois a fonte do perfil discente das universidades públicas, eu respondo depois, tá bom? Mas é isso, gente, obrigada. Opa, maravilha. Só lembrando para todo mundo que essa aula é aberta e está sendo transmitida também pelo YouTube e o Facebook das redes da Expressão Popular e da Fundação Rosa Luxemburgo, e também no Facebook dos companheiros do MST, da Carta Maior e da Tutamaia TV. Os livros da coleção Emergências estão disponíveis gratuitamente nas páginas da Fundação Rosa Luxemburgo e da Expressão Popular. E lembrando que o curso Colapso da Democracia no Brasil se divide em 3 aulas, e essa está sendo a nossa segunda. A próxima e última está marcada para o próximo dia 31, sempre às 7h30, e nessa data, há 5 anos, é bom sempre lembrar, foi o dia em que o golpe parlamentar contra a presidenta legítima Dilma Rousseff foi consumado. Nesse encontro, a gente vai ter a participação da socióloga Vilma Reis e do cientista político José Antônio Moroni,
da plataforma de movimentos sociais pela reforma do sistema político. É, agora, vamos para esse bloco de perguntas para a professora. É, já tem duas perguntas aqui separadas. A primeira é de Aline Baldez, e ela pergunta: como você pensa a relação do Bolsonaro com os militares e a tensão que isso tem gerado nas relações entre as instituições? Seria o pretenso golpe militar do Bolsonaro uma das tantas consequências do golpe de 2016? Um resultado deste último que as elites não esperavam? E não sei como você prefere, professora, se quer que eu faça a próxima pergunta já agora ou você quer responder já essa? Não, acho que podia juntar. Tá. A próxima pergunta é da Camila, e ela pergunta: gostaria de saber sua opinião sobre o conceito de nova direita, que, segundo Andy Brown, representa a fusão entre o neoliberalismo e o neoconservadorismo. Caso aceite o termo, acredita que os think tanks de primeira geração no Brasil foram importantes para a sua penetração no país? Primeiro nas universidades e, em seguida, como cultura política que culminou no golpe de 2016? E aí a gente tem a pergunta de Rodilene, também, que pergunta: professora... Só uma pergunta, Reinaldo. É, essa pessoa que me perguntou sobre a nova direita, como se chama? Que eu perdi. Camila. Uma... Ah, desculpa. Camila, o quê? Só Camila. Tá. É, continuando aqui, a outra pergunta da Rodilene. Ela pergunta: professora, a senhora concorda com a tese de Miguel sobre a desmobilização popular como contraparte dos governos petistas para com as classes dominantes? Nesse caso, a aposta na mobilização para a retomada da construção democrática ainda não seria precoce? E temos também a pergunta de Wagner, que pergunta: é possível refletir criticamente sobre as limitações e derrota nesse tempo histórico das experiências de democracia participativa? Você pode repetir? Eu perdi o início da pergunta, claro. Do Wagner, me desculpa. Não, com certeza. É possível refletir criticamente sobre as limitações e derrotas nesse tempo histórico das experiências de democracia participativa, os conselhos e o orçamento participativo, dado excesso de institucionalização, perdão, e depois capitulação para o jogo meramente eleitoral pelos governos de esquerda? Essas são as perguntas agora. Obrigado. Então, vou reagir, porque assim, eu não tenho capacidade de responder todas, mas acho que o nosso esforço aqui é pensar junto. Inclusive, se você, se o Felipe também quiser reagir, acho que seria interessante. Sobre o Bolsonaro e os militares, eu acho que uma coisa interessante é que essa visão excessivamente institucional, na verdade, eu vou além. Eu acho que eu tenho percebido em várias intervenções que eu tenho feito no debate aí, propriamente nas ciências sociais, eu tenho chamado a atenção para o fato de que a gente desenvolveu toda uma geração das ciências sociais presa à visão da Constituição de 88. O que eu quero dizer com isso? O processo de transição democrática, com todos os problemas que essa expressão tem, o processo de transição democrática, ele pautou a forma como a gente pensa a sociedade, a democracia, de uma maneira que a gente, inclusive, nem elabora direito. E uma das dimensões foi a completa desatenção e abandono, não sei se o Luiz Felipe concorda comigo, com as pesquisas sobre militares. A gente sabe muito pouco sobre a organização dessa instituição pós 1988, né? Ou seja, pós-golpe, redemocratização, melhor dizendo, justamente porque nos parecia algo totalmente superado, né?
Quando, de novo, né, de parte dessa visão ingênua de que o que está na lei é o que está na sociedade, e isso não é verdade, né? Tanto é que a reação deles se mostrou muito surpreendente para muita gente, né, quanto ainda era forte uma cultura política autoritária e assim por diante, né? Então, essa é uma primeira observação, ou seja, a gente é muito preso a uma visão de sociedade que está, digamos, na Carta Constitucional, embora na Carta Constitucional, né, tenha o artigo 142, mas essa é uma outra discussão. O ponto é que eu acho que as elites, e nisso eu concordo com o diagnóstico que o Luiz Felipe apresentou no livro e apresentou no seminário também. Eu acho que o governo Bolsonaro e, particularmente, o ativismo militar não estava no horizonte das elites políticas que deram o golpe de 2016. Isso foi um efeito inesperado e eu acho que, enfim, isso vai cobrar um preço e parte disso, note, né, a articulação dos governadores com o Dória à frente, né, chamando a atenção para o efeito das polícias, ou seja, eles não compram claramente, né, as elites políticas que deram o golpe de 2016, que são elites civis, né, elas estão um pouco surpresas, né, com a força que o Bolsonaro deu para os militares e vice-versa, né? Os militares, na verdade, eles são fiadores do governo Bolsonaro e é um governo basicamente militar, tá? Então, assim, eu acho que é um efeito inesperado, não diria, né, porque estava ali na raiz do golpe, mas eu acho que as elites políticas que lideraram o golpe de 2016 não são aquelas que estão na liderança do governo Bolsonaro. E isso explica muito do devir contemporâneo da sociedade brasileira, né? E o dia 7 de setembro tem mostrado isso muito bem. Eu compartilho muito da interpretação da Wendy Brown, né, sobre a relação intrínseca entre conservadorismo e liberalismo, né? E a raiz disso está na concepção de que a sociedade deve ter uma organização espontânea e que qualquer forma, né, política de intervenção na sociedade, seja através do Estado, na economia ou na sociedade para reduzir desigualdades, combater violência, combater o racismo, criminalizar, enfim, comportamentos que fortaleçam a desigualdade, para essa nova direita é uma forma de autoritarismo. Né? Então, a Wendy Brown mostra que isso é muito, muito intrínseco. Eu não acho que eu acho que os think tanks de primeira geração, né, principalmente os centros de pesquisa, SEBRAP, SEDEC, etc., tem muitas pesquisas sobre isso, não acho que... eu acho que eles têm um impacto na maneira como se difundiu uma visão institucional de política. Né? Ou seja, a profissionalização das disciplinas, que inclusive é um movimento que está muito para além desses think tanks. Como eu disse, né, tá, toda a constituição da pós-graduação no Brasil pelo governo militar também está ligado a isso. Então, não é que eles sozinhos fizeram esse movimento, mas então eles têm o que eu acho é que eles tiveram uma contribuição numa certa descontinuidade do pensamento social brasileiro e particularmente no abandono de uma reflexão propriamente nacional sobre os problemas nacionais, para dizer numa palavra, né? Muito da nossa visão sobre a transição democrática foi influenciada por uma teoria democrática mais geral. Tem um livro que eu recomendo, infelizmente ele só tem em inglês, de um sociólogo chamado Nicolas Guillot, que chama The Democracy Makers, os fazedores de democracia, que é justamente sobre o financiamento dos Estados Unidos a esta concepção de democracia que é internacional, né? E que vai, inclusive, legitimar o porquê que os Estados Unidos vão para o Afeganistão construir democracia, certo? Porque a concepção deles é muito estanque de democracia. E eu acho que isso teve reflexos aqui nos desarmando para pensar determinados processos como o golpe de 2016, tá? Mas eu não acho que essa reflexão, então, assim, para falar numa palavra, eu acho que ela nos desarmou, mas eu não acho que ela está na raiz da cultura política, né, da nova direita, como a gente vinha comentando, justamente porque a aposta do institucionalismo
é na atuação das instituições sobre a sociedade. Em alguma medida, é o oposto da concepção da nova direita, que é espontaneísta. Só que o espontaneísmo, na verdade, é a defesa do status quo. Ah, se a pessoa é racista, é direito dela, é a tradição. Você vai interferir nisso, vai dar ruim. Isso basicamente que os conservadores liberais da nova direita estadunidense e brasileira pensam. Certo? É o direito de cada um de viver segundo a sua cultura, a sua tradição, e qualquer forma de intervenção sobre isso, sobre esse processo, é uma forma de autoritarismo. E aí, muito rapidamente, eu acho que, veja, a questão da democracia participativa, né, ela é um capítulo à parte, eu acho, né, é um debate muito complexo, né, tem muita coisa. O Luiz Felipe, até no livro dele, remete, tem uma das notas que ele faz ali toda uma revisão de literatura sobre essa discussão da democracia participativa. O que eu acho é que a concepção de democracia restrita, né, que vigora no Brasil hoje, com vetos claros, né, a determinados atores políticos, aí eu acho que eu pulei uma questão, já vou voltar. Essa democracia restrita, né, essa concepção de democracia restrita, faz com que, mesmo problemática e limitada, toda forma de participação social no Estado tenha que ser minimizada. Então, você pode dizer que é mais ou menos transformador, mas assim, nem isso é tolerado na concepção de democracia que reina no país hoje. E, por fim, da Rodilene, né, eu pulei a pergunta dela. Então, ela... Veja, essa é uma parte do livro do Luiz Felipe que eu não sei se eu... E eu falo não sei, não é eufemismo, não. Eu realmente não sei se é verdade, tá? Ou seja, que é verdade no seguinte, que a desmobilização foi uma contraparte, ou seja, foi parte de um acordo feito com o capital. Ou seja, que tenha uma intencionalidade nisso. Eu realmente não tenho elementos empíricos para dizer que realmente foi feito um acordo neste nível, né, onde o PT desmobiliza a sociedade para poder entrar como um pacto, né, para fazer um pacto com as classes dominantes. Eu não tenho elementos, mas o que eu posso dizer, e aí nesse ponto eu concordo com o Luiz Felipe, é que o efeito, seja ele pensado ou impensado, é isso que eu quero dizer, houve uma desmobilização, e o efeito dessa desmobilização é que o campo popular, com o PT à frente, perdeu o poder de fogo. Portanto, não existe saída fora da mobilização popular. Nisso eu concordo totalmente com o Luiz Felipe. Né? Eu não sei, de novo, se foi pensado ou não, se é parte de um acordo verbalizado, ou seja, se houve capitulação. Eu não tenho elementos, mas não acho também que isso seja muito importante. Porque o ponto é, a desmobilização teve um efeito nefasto para a nossa correlação de forças. E a única possibilidade de uma reconstitucionalização, uma retomada da construção política, passa pela mobilização popular. Eu recomendo o texto que o Luiz Felipe publicou na Folha, acho que é nesse último domingo, sobre o Lula, né, sobre como é que o Lula poderia liderar uma reconstrução, e ele diz exatamente isso que eu concordo: sem mobilização popular que seja capaz de nos colocar numa outra correlação de forças, não tem saída. Ou seja, a gente não pode jogar parado, é isso que eu quero dizer, né? Esperar o Bolsonaro cair sozinho, a gente tem que ir para o ataque, porque quem não faz gol leva. É só dessa teoria. Acho que eu respondi mais ou menos, reagi a todas aqui. Perfeito. A gente tem mais uma rodada de perguntas. A primeira delas é da Ana Luísa. Ela fala: muitas pessoas acreditam que o Bolsonaro ganhou as eleições à base de fake news. Mas a questão é que tem uma rede muito mais complexa de poder pelas redes sociais do que só as fake news. Ainda mais se considerarmos o mesmo sistema que o Trump usou para as suas campanhas. Como a esquerda pode combater isso?
E em seguida, uma pergunta do Anderson Maciel. Como o semipresidencialismo proposto pela base do governo representa um retrocesso democrático no Brasil? E como isso se associa exatamente aos objetivos ultraliberais, anticomunistas e de base fortemente religiosa da direita brasileira? Uhum. E a última dessa rodada, de Jorge Pereira. Professora, por que essas transformações que abalaram as estruturas da democracia brasileira, realizadas durante os governos do PT, como citou, não geraram um capital político forte bastante para detonar uma reação popular capaz de conter os retrocessos que estamos vivendo? Uhum. A pergunta do semipresidencialismo foi de quem? De Anderson Maciel. Uhum. Tá. Vou também de novo tentar reagir. Sobre a observação da Ana Luísa, eu acho que ela é muito importante. Tem uma ilusão, tanto que é muito forte, tanto entre os democratas nos Estados Unidos em relação à eleição do Trump, quanto parte do campo progressista no Brasil, de que tudo se explica por um domínio tecnológico que esses setores têm, incluindo aí, né, a barganha da fake news, né? Estou chamando de barganha, né, o roubo do jogo, né? Porque a fake news é quase roubar no jogo, né? Então, toda a nossa derrota se explicaria por isso, né? Por esse domínio tecnológico que nós não temos e pelo uso de um certo jogo sujo, vai, vamos chamar assim. Eu acho que que o domínio tecnológico que a direita tem e nós não temos cumpriu um papel, sem dúvida, e que as fake news também, tá certo? Eu não tenho a menor dúvida disso. Mas os melhores pesquisadores sobre esse fenômeno, né? E na verdade, a melhor pesquisadora no Brasil eu considero uma mulher, que chama Letícia Cesarino. Ela chama muito a atenção para o fato de que a capacidade de difusão, né, das visões que a gente chama de fake news, mas na verdade as teorias da conspiração, as visões de mundo, do bolsonarismo, estão ligadas a uma estrutura discursiva. Então, o que ela mostra? Que você tinha um discurso que colava muito bem, e aí, a partir daí, cada um ia reproduzindo, por exemplo, os memes, né? O que não é, o meme não tinha uma central de distribuição de memes, né? Esses memes iam sendo feitos na sociedade de uma maneira meio autônoma, mas o que tinha, assim, extremamente centralizado era a difusão desses discursos, né? Então, por exemplo, a questão do kit gay. O kit gay, né, que, ou seja, por foco na coisa do kit gay, isto foi centralizado. A partir daí, ninguém nunca viu kit gay, mas que apareceu de kit gay na internet, porque cada um fazia o seu próprio kit gay. Ou seja, tem uma mobilização que é relativamente autônoma, embora a centralização do discurso exista. E para isso precisa ter dinheiro. Veja, eu não estou negando que tem financiamento empresarial, não estou negando nada disso. Mas isso sozinho não explica. Então, existe um discurso que cola. E se a gente não entender esta operação e for capaz de produzir um discurso que também tem aderência, ou seja, né, nosso embate tem que ser discursivo, de programa, de formulação. Porque, do contrário, a gente pode dominar as tecnologias, a gente pode proibir fake news, mas a coisa vai continuar funcionando, tá? Então, veja, não estou dizendo que não tem a sua função, mas não é sozinha o que explica, tá? Então, o que eu acho que a esquerda precisa fazer é construir um discurso potente, um projeto de sociedade com mobilização social, com enraizamento, né? Não se faz isso do alto, do castelo, do Congresso Nacional com seus deputados de esquerda, não se faz isso. Se faz isso enraizado na sociedade, captando as forças vivas e isso gerando um processo aí de mobilização. Sobre o semipresidencialismo, que é a pergunta do Anderson, eu acho que o Luiz Felipe discutiu isso muito bem na última aula, né? No debate, eu recomendo vocês assistirem, porque o que ele basicamente, ele discute tanto o parlamentarismo como o semipresidencialismo, são ambos,
né? O Distritão, essas reformas todas, né? Distritão, coligação, semipresidencialismo, semiparlamentarismo, né? São todos instrumentos, né, de restrição da vontade popular. Por quê? Né? Porque fere o princípio representativo, ele discutiu bastante isso, mas particularmente porque se a gente considerar o voto no executivo, é o único momento em que todos os votos de todos os brasileiros contam igual. Porque se a gente for olhar no voto para deputado, ou seja, para a eleição do Congresso, pelos pesos e contrapesos, o voto do Acre vale muito mais do que o voto de São Paulo. Isso foi parte de uma engenharia, institucional, né? para refrear o poder dos grandes centros urbanos, onde o PT era mais forte e os partidos de oposição eram mais fortes. Se a gente olhar para o Senado, mais ainda, São Paulo, que tem a maior população, tem 3 senadores, o Acre, que tem a menor população, o Amapá tem 3 senadores igual, né? Ou seja, você tem uma distorção do voto, uma distorção relativa do voto para o legislativo, né? Por isso o legislativo em geral tende a ser mais conservador, ou tende a ter um processo de mudança mais lento do que, não é só isso que explica, mas é em parte também, do que o executivo, né? No executivo você tem um potencial de transformação maior, né? Ou de subversão das estruturas maior, por isso que você tenta controlar ou limitar o poder do executivo, né? Aí tem toda uma discussão bem mais complexa, eu não vou entrar, mas acho que passa um pouco por esse movimento de força do centrão aí no controle do orçamento, né? E por fim, o Jorge Pereira, né? É a grande pergunta, né? Por que essas transformações não geraram capital político forte o suficiente para combater o processo que estamos vivendo? Veja, eu acho que, primeiro, essas transformações elas demandam um certo tempo para se sedimentar na sociedade, né? Primeira observação é essa. A segunda é que elas geraram transformações, mas não é automático, porque justamente a política tem uma certa... claro que ela depende das forças sociais, mas ela tem uma certa autonomia. Eu, no final da minha apresentação, tive o cuidado de dizer que é nossa função trabalhar para que isso se torne politicamente uma força. Ou seja, qual é a função das forças progressistas? É traduzir essas transformações estruturais, né, da sociedade brasileira em transformações políticas, né? Acho que parte dos dados que eu passei do Datafolha já mostram que isso se reflete politicamente. Se os eleitores brasileiros, se os homens brancos do Brasil fossem proibidos de votar, o Bolsonaro não seria presidente. Estou brincando aqui, mas ou seja, as estruturas já estão se... Obviamente, eu não estou propondo isso, né? Deus me livre. Mas, assim, o que eu quero dizer é, até porque o Bolsonaro tem perdido apoio, inclusive, dentro desse setor social. Mas o que eu quero dizer é que existe já um reflexo político dessas transformações estruturais, mas a potencialidade disso depende de trabalho militante. E é isso que eu acho que a gente precisa fazer no próximo período, né? Trabalhar, isso já está sendo feito, o movimento feminista e o movimento de mulheres já é muito forte, o movimento negro é muito forte, ou seja... Mas a nossa função é abrir caminho para que essa nova onda se traduza nas nossas organizações políticas, tá? E lembrando também, enfim, do papel eu não só dei os dados de cor e sexo, eu dei os dados de renda, né? Que é como o Datafolha trabalha, né? De salários mínimos, né? Salário mínimo e, enfim, a distribuição de renda do trabalho. Ali a gente também vê as estruturas agindo. Então, são os pobres, né, do Brasil, em última instância, que poderiam, junto com as mulheres e os negros, nos salvar desse buraco. Enfim, claro que, como diz aquela música, nós vamos precisar de todo mundo. Mas eu acho que parte da nossa função é abrir caminho para que esses setores hoje subrepresentados ganhem uma representação minimamente igual na nossa formulação política, né, e na nossa organização política. Eu acho que era isso, gente. Perfeito, professora. Agora, para finalizar, a gente queria
agradecer a sua presença, agradecer aos inscritos pela permanência até o final, agradecer a quem está acompanhando aí também pelo YouTube, pelo Facebook, também aos parceiros da MST, da Carta Maior, da Tutamaia TV, pela retransmissão do curso. E lembrar que o curso O Colapso da Democracia no Brasil se divide em 3 aulas. Essa foi a nossa segunda aula. A próxima e última está marcada para o próximo dia 31, sempre às 7h30, dia da consumação do golpe contra o governo Dilma. Nessa ocasião, a gente vai ter a participação da socióloga Vilma Reis, da Coalizão Negra por Direitos, e do cientista político José Antônio Moroni, da Plataforma de Movimentos Sociais pela Reforma do Sistema Político. A obra O Colapso da Democracia no Brasil está disponível na versão física e gratuitamente por PDF no site da livraria virtual da Editora Expressão Popular. Quem ainda não assinou a lista de presença, corre para assinar. Ela está aqui no chat do Zoom, o pessoal acabou de mandar, e ela é apenas para o pessoal que está inscrito no curso. Essa aula vai ficar disponível nas redes oficiais da Editora Expressão Popular e da Fundação Rosa Luxemburgo. Então, vamos ecoar essa aula, essa discussão. Curtam, se inscrevam, compartilhem nas suas redes com seus amigos e lembrem também de clicar no sininho da próxima aula, porque o evento já está disponível para ativar as notificações e não perder nada desse curso maravilhoso e necessário. No mais, boa noite, obrigado e bons estudos, gente.